Salve, salve galerinha, começando mais um conteúdo no canal William Silva. Então família, como vocês estão vendo aí, tá ficando noite já, né? E, e eu aí não pude gravar um vídeo grande aí pra vocês hoje. Tô gravando esse pequeno aqui, vou gravar o máximo que puder aqui falando, conversando um pouco com vocês. E amanhã eu vou estar voltando a fazer minhas atividades aí do dia a dia. E conforme eu for sair de casa, viajar, passear, coisa e tal, assim, na minha cidade ou fora da minha cidade, eu venho trazer vídeos aí diferenciados para vocês. Por enquanto, vou trazer e continuar trazendo daqui de casa, né? E quando eu vou na praia, no Capão também, como eu já falei em outros vídeos, mas para quem é novo e tá chegando agora, caiu de paraquedas, já ficava sabendo, né? Como vocês estão vendo, tá ficando noite, ó. Quer ver, ó? Tá ficando noite, ó. O sol já se põe e, no caso, tô com meu cunhado aqui, né? Curtindo, olhando uns filmes. Hoje saímos, fomos lá embaixo, resolver umas coisas e já fomos na minha cunhada lá. Gravei uns stories aí pra vocês ontem, gravei uns stories hoje. Acho que ontem eu gravei um videozinho também. Quem puder estar olhando aí no canal e olhando, entrando no canal e olhando, né? E olhar esse aqui também até o final, ou até um pedaço para ajudar as horas a subir. Quem puder se inscrever no canal aí, né? Acionar o sininho aí de notificação para não perder mais nenhum conteúdo novo meu. E deixar aquele likezão monstro. Deixar aquele likezão monstro, né? Pra fortalecer mais ainda. E motivar a trazer mais conteúdos aí pra vocês e vídeos. Tá mostrando um pouco ali. Lá pra rua de baixo. Passar por aqui. E dá condição, não tem cobra, né? Hora de noite, né? Perigoso. Aqui eu não terminei de limpar ainda esses cacos de telha. Que susto, cara. Que susto, teve um barulho. Eu ouvi um barulho. Acho que não foi nada. Vou mostrar aqui o que eu mostrei pra vocês. Aqui tem lenha, ó. Depois que começar a queimar essa lenha, aí vai capinando, roçando. Aí fica melhor aí pra limpar. Por enquanto tem essa lenha aí no meio. Tá tirando aí pra botar em outro lugar, não tem sentido, né? E aqui, meu cunhado derrubou pedra bananeira, né? Pra fazer um xarope, fazer um chá. Olha só isso aqui. Aqui, ó. Ele cortou o pé da bananeira. Que aqui tem banana aqui em casa, né? Pé de banana que o pai plantou quando ele era vivo. Ele faleceu quando eu tinha 15 anos. Até tem outro cacho de banana ali. Olha aí, estão vendo? Aqui tem outra acima de mim, na minha cabeça tem outra. Mas não quis se desenvolver direito. Aí ele deixou o tronco, um pedaço do tronco, do pé da bananeira, para fazer um chá. Xarope, chazinho. Ah, um remédio, quer dizer, remédio será? Como é que posso chamar?
que até não tinha visto ainda, mas ele falou, e que o médico falou também, a Dani falou também, a minha mulher. E aqui, ó, fez um buraquinho aqui dentro do tronco e botou açúcar. Amarrou com a sacola, né, para não perder o líquido, nem nada. E aí tem que deixar por 24 horas. Amanhã, lá por de tarde, já dá pra. Lá por de tarde já dá pra tomar, tomar uma colherzinha, né? Daquela água da bananeira ali. Todos os dias tomar uma colherzinha. Ele tava dizendo. Que até o homem lá disse, né? Que no vídeo que é médico. Toma uma colherzinha daquela água com açúcar ali que tem que ficar 24 horas. Uma colherzinha por dia pra melhorar da tosse. A tosse assim, alérgica, tosse seca, tosse quando não passa aquela tosse, dá aquela tosse terrível, horrível, né? E aí no caso, pra ajudar a passar é um santo remédio, um grande remédio aí, que ajuda. Olha o caminhão lá. Vai descer no caminhão carregado. Caçambão. Vai um a cavalo subindo. Tem outra caçamba parada do outro lado lá, vermelha. Tem um descendo da caçamba. Olha o céu, ó. Sol se recolhendo aí, já tá se escondendo já todo. E já vai cair a noite. O que acharam aí do céu bonito? E as árvores, ó. As árvores, as bergamotinhas, grande e amarelinha. Eu vou comer uma depois. Se tivesse com o meu tripé aqui, o guri gravando, já ia mostrar eu comendo uma. Bom, até já tá quase em 8 minutos, que eu já vou encerrar, né? Vou encerrar em 8 minutos. Aqui dá uns barulhos esquisitos aqui nos fundos. É isso aí, amanhã eu vou fazer mais vídeos aí pra vocês, ouvindo meus vídeos aí na sequência de novo, todo santo dia. O dia que eu não tiver nada pra gravar, eu dou um jeito, ou não gravo, deixo pro próximo dia. Isso aí, família. E até o próximo vídeo de amanhã. Já dei boia pras galinhas. Já dei boia pras galinhas. Amanhã na água as coisas da horta aqui, ó. Vou falar pra ela vir aguar. As galinhas estão ali, ó. Tem outra lá em cima. Outras ali. Cadê a outra? Onde está a outra? Ah, tem duas. Duas ali. E outra lá com um galo, ó. A namorada do galo tá com um galo ali. Os dois juntos. E os outros estão lá, ó. Escondidinho lá em cima. Isso aí. Quem é novo aí no canal já se inscreve. Aciona o sininho de notificação para não perder mais nenhum conteúdo novo meu. E deixa o like. Fui, até o próximo vídeo.